Präsident, ich bin nach mir die Nebene. Yeah.
Fala com lobo, roi e mandale. E a maluco é de olho. Pensa vez que eu sou tremendo. Que nem mais não aguento. Minha bossa que liga, minha bossa que liga. Alma de pedra, toca a minha outra mate. Que chama o bolo, acho lá, né? O lobo pode, né? O lobo que vai lá, né? Menino aguento. Você não canta e os beijos malandra no que se tere. Você fala malandra se entende. Vai ter sem baque, baixa no lepa. Mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a terra do mas ir a zona caminho em caixa, a
Thank you.
Antônio Rioita. Bye.
Dimi, tiap tu benda mana? Tiada kesurasan mana? Yes, benda mana? Yes, benda mana? Terus benda mana? Benda mana? Muna tu lepak congkai tu, biasa.